Fala galera, tudo bem com vocês? Está começando o seu programa que traz os principais conteúdos da internet. E aqui no nosso programa você acompanha desde as informações mais relevantes até os memes mais engraçados. É isso mesmo, música, entretenimento, cultura, política e muito mais você acompanha aqui e agora no seu programa Bombando na Net! Galera, como vocês estão? Eu espero que tudo bem. Por aqui a gente está recheado de novidades, principalmente de aplicativos. A área de tecnologia está bombando, gente, né, Tia? É isso mesmo. E entre os nossos destaques de hoje, você vai ver. Roupa de Kim Kardashian salva TikToker de 4 tiros. Cadela é candidata a prefeita da maior cidade do Canadá. Turista escreve em parede de Coliseu, em Roma, e é procurado pela polícia. Após mordida de cão, mulher faz cirurgia no nariz e cabelos crescem na região. Novo aplicativo Fifi bomba nas redes sociais. E para te segurar até o final do programa de hoje, no quadro Viralizou, temos nada mais nada menos que a Barbie. Não tá ligado da história? Deixa que a gente te conta. Tudo isso e muito mais, você acompanha agora. Como eu já tinha comentado, hoje nosso programa está recheado de aplicativos novos, muitas novidades para vocês aí da internet. O Trends, gente, chegou já chegando e mostrou que os brasileiros não brincam em serviço quando o assunto é novos aplicativos. Isso porque o Brasil ficou no segundo lugar de ranking global de pessoas que mais baixaram o aplicativo em muito pouco tempo. Tudo isso, assim, em menos de uma semana, ele é concorrente direto do Twitter e já compromete mais de 1/5 dos usuários. Será que temos um novo queridinho por aí? É, então, vamos ficar bem atento porque essa nova plataforma não tá de brincadeira. E para quem não tá por dentro da novidade, no novo aplicativo, os usuários podem fazer login com a sua conta do Instagram, você pode seguir automaticamente as mesmas pessoas e importar sua biografia. Alguns recursos, como usuários bloqueados e curtidas ocultas, também serão transferidos para o Trends. Os usuários podem compartilhar seus pensamentos criando novos tópicos. Os usuários podem escolher quem pode responder ao tópico, seus seguidores, perfis que você segue ou apenas mencionados. Esse público pode então responder no tópico com imagens, vídeos ou textos. É, galera, esse novo aplicativo, como te falou, é bem semelhante com o Twitter, então é melhor o Elon Musk ficar ligado porque o Instagram não tá de brincadeira. Fora que várias repercussões, né, entre o criador do Twitter e o criador do Instagram estão batendo de frente nas redes sociais. Com possíveis até disputas, pessoal. Vamos ver o que vai dar toda essa situação. Inclusive, tinha um detalhe super importante que os internautas reclamaram é que quando você baixa o Trends, você não pode excluir. Se você exclui ele, a sua conta no Instagram também já era. Então, isso é um ponto um pouco negativo. Então, fica atento. Se for baixar, tenha certeza que você vai ficar para sempre na plataforma. E ainda falando sobre aplicativos, parece que tem um novo aplicativo que também vai ser o queridinho do povo brasileiro. É isso mesmo, gente. Pra você aí, fofoqueiro de plantão, chegou o aplicativo Fifi. Perfeito para ficar por dentro de todas as fofocas e por dentro de todas as novidades também. Na plataforma você pode fazer fofocas e ficar por dentro também de fofocas anônimas ou diretas. Você pode também pedir nos stories para as pessoas te informarem, né, sobre fofocas. Esse aplicativo, na verdade, ficou parecendo uma propaganda muito atrativa para o brasileiro. Até porque não somos fofoqueiros, né? Somos jornalistas, assim, especialistas, pessoal. E você pode, né, fazer os seus comentários, tanto das pessoas perto de você, quanto da região. Imagine a gente aqui de Avaré recebendo comentário das fofocas lá do Paraná. É, então, a gente fica por dentro de tudo e tudo na sua telinha, gente. Que loucura, vamos ver o que, que vai dar esse aplicativo. Não vejo a hora de baixar, né? Diante de tudo que está saindo por aí e que está todo mundo falando, eu resolvi vir aqui assumir para vocês que sim, era eu nas fotos, eu errei, eu vacilei com meus amigos, estraguei minha viagem, acabei com meu relacionamento, peço inclusive desculpa para vocês e eu vou arcar com as consequências disso. E tá todo mundo chateado porque você ainda não baixou o Fifi? A nova rede social para você contar e ler fofocas 100% no anonimato. Conte o que você nunca contou para ninguém. Descubra os segredos do seu bairro, faculdade, trabalho. Peça fofocas anônimas e envie também. Fifi, não fique de fora e baixe já. Vocês viram essa propaganda, né? Pesadíssimo do Fifi. Quem fez foi o influenciador nada mais nada menos
que o Lucas Rangel. Maravilhoso, arrasou demais. Arrasou mesmo, gente. E assim, pra mim, eu acho que isso é super uma referência dos anos 2000, porque a gente teve o Ask FM, o Curious Cat. Então, assim, as mensagens anônimas parece que está voltando à tona. Nostalgia vindo por aí. E como no nosso programa nós adoramos fatos curiosos, temos esse fato que não dá nem pra acreditar que é verdade, viu, pessoal? É isso mesmo, gente. Uma influenciadora do TikTok, na verdade uma usuária do TikTok que está crescendo, compartilhou uma história muito maluca que, na verdade, aconteceu em maio, só que só viralizou agora neste mês. Ela simplesmente contou na história que saiu na rua e estava usando uma cinta da Kim Kardashian e levou 4 tiros e só sobreviveu por conta da cinta. Exatamente. E a história só viralizou agora mesmo, porque a própria Kim Kardashian foi lá e repostou o vídeo. Bom demais, pessoal. A história acontece a partir do momento que eles estavam na casa da sua amiga e saiu para ir embora. Quando ela viu um cara com uma máscara de esqui, simplesmente ele fez disparos contra ela, 4 disparos, e disse que sangrou muito. Porém, só não sangrou mais por conta da cinta da Kim Kardashian. É uma cinta salvadora, gente. Inclusive, ela até comentou, né, depois, que se não fosse pela cinta... Ah, teria morrido. Teria morrido. Graças a Kim Kardashian. Não é nem de Deus, é a Kim Kardashian. Kim Kardashian saved my life. This New Year's, I got shot 4 times. The night that I got shot under my dress, I was wearing a Skims-shaping bodysuit. It was so tight on me that it literally kept me from bleeding out. I recommend it. I'm definitely gonna buy some more. I mean, I should wear it every day. It's like body armor for women. Call it fate. Or Jesus, but I'ma call it Kim. I'ma call it Kim for sure. O mais legal de tudo isso é que a TikToker chegou a brincar com a situação, né? Dizendo que a cinta serviu como uma armadura. Tem algumas pessoas que chamam de sorte ou chama de Deus. Ela chama isso de Kim Kardashian. Maravilhosa, né, pessoal? Maravilhosa. Ah, e ainda disse que vai comprar mais algumas, tá, pessoal? Pra se proteger todos os dias. Não, é um investimento, né? É a cinta do investimento, gente. Há quem diga que as crianças são o futuro do nosso planeta. E eu acredito, assim como essa matéria aqui, que o futuro é dos animais. É o que essa história vai contar pra vocês agora, viu, pessoal? A cachorrinha Molly foi candidata a prefeita de Toronto, no Canadá. Após a renúncia do prefeito, ela e mais 100 pessoas se candidataram a essa prefeitura. É claro que ela não sozinha, ao lado do seu tutor, sim, Toby. Que história inusitada, né? Não, inusitada é com a gente mesmo, porque vocês sabem que aqui no Bombando sempre tem histórias não assim, falta, né? E, gente, a cachorrinha é a coisa mais linda do mundo. Ela tem 6 anos, é da raça Husky, que é basicamente um lobo, né? Ela é natural da Rússia e, gente, ela já é acostumada com o frio, mas isso não significa que ela não sofra com as nevascas que acontecem lá. É isso mesmo. Molly e Toby lutam contra o ataque de sal, que acontece nesses períodos mais frios. Com o acúmulo de neve nas ruas, a prefeitura joga sal por toda a cidade, com a intenção de acelerar o derretimento da neve. O problema é que a medida machuca a pata dos animais que passeiam pela região depois. Nem é preciso ter vindo de terra quente, não, para sofrer com o inverno, porque ele é difícil para todo mundo. Olha só essa casa aqui, que cenário lindo, todo coberto de neve. Mas olha a estrada de acesso. A neve fofa dificulta a chegada até a casa. Para chegar até lá, só mesmo com carro com tração nas 4 rodas, ou se não a pé. Dá só uma olhada na situação. A gente vai andando e atolando aqui na neve, bem fofinha. Maurício tenta subir com o carro sem tração. O carro patina, derrapa, desliza e não tem jeito, não sobe. E não é fácil mesmo. Até carro tracionado escorrega na estrada congelada. É por isso que o sal é indispensável. Ele derrete a neve e evita que os caminhos fiquem escorregadios. Mas ainda assim, é difícil controlar o carro. No inverno é assim. Dificuldades, trabalho duro, mas o frio também proporciona momentos deslumbrantes, que acabam compensando o sacrifício. As principais pautas de Molly e Toby são ambientais. Na campanha, eles propõem resolver o problema de falta de moradia, aumentar os impostos para empresas bilionárias e proibir o uso de sistemas de aquecimento à base de combustíveis fósseis em novas residências e prédios comerciais. Como eu já disse para vocês, quem de fato concorreria à prefeitura seria o Toby, o tutor da Molly, pessoal. Mas, caso ele ganhasse, ela seria a primeira prefeita honorária da cidade. É isso mesmo, gente. Infelizmente, as eleições já aconteceram e eles não ganharam. Eu, particularmente,
com certeza votaria neles pelas causas ambientais e animais, gente. Eu também, com certeza. É uma opção, né? Mas, assim, de fato, não pode acontecer isso. É. Gente, a gente vai para um rápido intervalo, mas não sai daí, porque voltando a gente tem o quê? A trend do momento. Então, fiquem ligadinhos que já a gente tá de volta. Beijo!